Olá pessoal, seja muito bem-vindo ao canal. Eu estou aqui hoje com um vídeo envolvendo questões sobre potenciação de radicais. Vamos resolver umas questões? Resolva as operações a seguir. A gente vai colocar potência no que tem aqui. O que eu tenho aqui? Eu tenho o 2 e eu tenho a raiz de 5. Ambos estão elevados ao quadrado. Então, quando você for fazer isso, eu tenho que aplicar a distributiva aqui, aplicando uma propriedade de potência, né? Colocar o quadrado tanto para o 2 quanto para a raiz de 5. E aqui a raiz de 5 elevado ao quadrado. Coloquei, distribuí, né? 2 ao quadrado dá 4. E aqui eu corto o quadrado com a raiz quadrada. 4 vezes 5, o resultado é 20. Letra B. Aqui, eu tenho que distribuir esse 2 aqui, né? Tanto para o 8, que está elevado a 2, né? Quanto para o x. E a raiz é a raiz 4. Mas eu também posso simplificar, né, esse expoente 2 aqui com o índice 4. Existe uma propriedade que eu posso simplificar, que eu transformo o radical, né, com expoente fracionário. Então, esse 4 eu posso simplificar ele por 2. E esse 2 também simplifico por 2. Se eu fizer isso, eu vou ter, deixa eu ter uma raiz quarta, né, passo a ter uma raiz quadrada. De quem? De 8 vezes x ao cubo. Okay? E o quadrado? Aí deu 1, né? Elevado a 1, tudo que você colocar, que é elevado a 1 daí mesmo. Show de bola. Vamos mexer um pouquinho com isso aqui. Para eu poder tirar qualquer valor de dentro da raiz, né, extrair alguma coisa aqui, eu tenho que arranjar um expoente que seja 2. O 8, quem é o 2? Quem é o 8? Não, o 8 é 2 ao cubo. Se eu fatorar 8, eu fico com 2 vezes 2 ao quadrado. É o 8 fatorado, tá? Vezes. Vamos fazer a mesma coisa com o x ao cubo. Sempre que o expoente do radicando for maior do que o índice, ele pode ser aberto. Como? X vezes x ao quadrado, que vai dar o cubo se você multiplicar. Show de bola. Quem tem quadrado sai da raiz. Esse sai. Esse sai. Os demais ficam, né? Se o 2 saiu da raiz, ficou 2 vezes. Se o x que eu cortei saiu da raiz, fica 2 vezes x. E os outros dois ficaram na raiz. Então, 2x, tá? Esse aqui saiu e esse aqui saiu. Os outros que eu não botei a setinha aqui, né? Eles ficaram na raiz. Então, a minha resposta é 2 vezes x vezes a raiz quadrada de 2x. Letra C. A letra C é igual a letra A. Eu tenho que aplicar a propriedade distributiva, tá? Então, eu vou colocar aqui, ó, 3 ao quadrado vezes a raiz quadrada de x menos a. Então, isso aqui vai ficar elevado ao quadrado. Show de bola. Resultado. Quanto que é 3 ao quadrado? É 9. Agora, aqui, quando você vai extrair essa raiz, que eu não sei quem é, tá? Tem que levar em consideração que dentro dessa raiz pode ser que tenha um número positivo, ou pode ser que seja um número negativo. Então, você vai apenas, ó, cortar o quadrado com a raiz e dizer que ali vai dar o módulo de x menos a. Só para quem não sabe o que é módulo, se eu perguntar para vocês, quem é o módulo de 2? O módulo de 2 é 2. Quem é o módulo de menos 2? O módulo de menos 2 também é 2. Por que que sempre dá positivo? Porque você conhece a reta real, né? Tem um zero bem aqui no meio, né? Aqui está o menos 1 e aqui está o menos 2. O que que é módulo de menos 2? É a distância do menos 2 até a origem. É 2. O que que é módulo de 2? Módulo de 2 é a distância do 2 até a origem. Também é 2. Por isso que o módulo de um número sempre é positivo. Então, no caso, como eu não sei, eu tenho aqui letras, né, dentro dessa raiz, essa letra ela tem que estar colocada em módulo, porque o resultado dela pode ser ali dentro, né, dentro daquela raiz. Pode ser positivo ou negativo. Então, aqui é 9 vezes o módulo de x menos a. Show! Vamos para a letra D. Letra D, né, que a gente vai fazer? Primeiro é transformar isso num radical só. Vamos aplicar a propriedade, né, de radical, de raiz, índice de índice, né? Raiz aqui, ó. Então, tem aqui raiz de n da raiz de m. Quiser transformar numa raiz só, o que que eu faço? Eu multiplico n vezes m. E aqui eu vou multiplicar. Essa raiz aqui é a raiz quadrada. Então, 2 vezes 3, 6. Raiz sexta de 5 elevado à oitava. Show de bola. Repare que o expoente aqui é maior do que o índice, né? Eu consigo retirar alguma coisa dentro da raiz.
Como é que eu vou retirar eles? Tá? Eu vou colocar o seguinte, ó, 5 à sexta, eu preciso de 6. Como o expoente é 8, ainda faltam 2, né? 5 ao quadrado. Show de bola. E o índice aqui é 6. Quem eu vou tirar da raiz? Quem tem o mesmo expoente que o índice. Ó. Esse sai da raiz e o outro fica. Quem eu cortei ali, ó, sai da raiz. 5 vezes a raiz sexta. E esse aqui, ó, 5 ao quadrado. Quanto que é? É 25. Eu resolvo a potência e volto com 25 dentro da raiz, ok? Então, nós chegamos aí, ó, à resolução dessa. Ao final, né, da resolução dessa questão. Espero que você tenha entendido. Se não entendeu, assista novamente. Tá? Faça o exercício quantas vezes você quiser. Fica com Deus, pessoal, e até a próxima, hein?